Uno ou Corvette, rapaziada? Quem vocês acham que ganha a corrida, mano? E aí, galera, beleza? Como que vocês estão? Seus loucos da cabeça, vocês estão de boa? Eu tô de boa, rapaziada. Hoje eu tô muito de boa mesmo, porque hoje eu tô aqui pra aprender, mano, a fazer zerinho com Corvette. E eu tô aqui também pra ver aqui, mano, o que que dá esse resultado, tá ligado? Que o resultado que tá aqui na minha frente. Uno ou Corvette, rapaziada? Quem vocês acham que ganha a corrida, mano? Aí tem muita gente que vai acreditar no Corvette e vai ter gente que vai acreditar aí no Uno. Mas quem pode vencer essa corrida, eu não sei, rapaziada. Não faço ideia. Brincadeiras à parte, né? Eu não sei qual que pode ganhar, tá ligado? Afinal, temos aqui um Uno cheio de som, né, mano? Olha o tanto de som que tem aqui, fi. Negócio aqui, mano, não é pouca coisa. E a chave, ó, já bugou a chave. Chave já bugou. Vou mostrar pra vocês aqui o que que tem de som aqui no Uno, tá ligado? Aí que é a sonzeira do Uno, tá ligado? Um tem um som forte e o outro tem um motor potente, né? Aqui tem um motor potente. Tanto que eu vou dar uma ligadinha aqui pra vocês ouvir aí o ronco, né? O ronquinho do Corvette. Vamos dar uma ligadinha? Vem aqui, ó. Aí. Uou! A corveteira tá aqui, mano, só aguardando nós. Ó, já tá quente, né? Já esquentei, tava andando nele aqui. É, moleque. Quem vocês acham que ganha aqui, rapaziada? Mano, vou fazer o teste, tá ligado? E depois eu vou testar aqui o Corvetão na pista, né, mano? Vou tentar aprender fazer alguma coisa aqui, tá ligado? Eu acabei de pegar o carro e eu não tenho total domínio dele ainda, né? Eu tenho que aprender a usar o meu carro. Eu só vou ter total controle do carro quando eu e ele for um só. E isso não é muito difícil. Basta ir andando com o carro e conhecendo o carro, né? Olha que já tá tudo preto aqui, ó. Isso aqui é pneu, filho. Ó, pneu que voou pro céu. Por incrível que pareça, esse pneu até que ele tá aguentando, né? Até que tá aguentando, tá inteiro ainda, mano. É o mesmo pneu que eu fui pra praia, pneu que eu usei lá na pista de drift junto com o Bruno Bar, e esse pneu tá vivendo. Eu trouxe aqui até a XJ-tona, mano, só que eu não sei se vai dar pra usar, tá ligado? Porque tá chovendo, o tempo tá meio zoado aqui. Vamos ver se der uma secada, tá ligado? Se o tempo melhorar, a gente pega a XJ e usa ela, né, mano? Mas vai depender aí do tempo, que parece que não tá muito a favor, não. Parece que, tipo, vai continuar chovendo. Eu queria usar a pista inteira aqui, tá ligado? Mas não vai rolar. Ó, rapaziada, os carros já tá posicionado, o Corvetão tá aqui, o Eduardo tá ali, ó. Mano, ele falou que o Uno tá preparado. Que ronco é esse aí? É a turbina dele, fi. Vamos ver. Ó, vai vendo, ó. Mano, acho que tá trolando, hein, rapaziada. Tá trolando, hein, mano. Tem aqui. Ver quem que ganha aqui, Uno ou Corvette? Ah, essa eu quero ver, hein, mano. Tô aqui a chave, coloca seu capacete aí e, mano, vamos começar aqui agora essa disputa implacável. Ó, rapaziada, vai funcionar assim. Na terceira buzina, a gente vai arrancar, tá? Vou colocar aqui agora meus equipamentos de segurança e seja o que Deus quiser.
verdade. Não. E eu ganhei porque era pra bater e voltar. Você ficou fazendo graça, filho. Eu acelerei, um do céu na frente, mano. Lógico que, ó, motor está o fim. Ó, mas é o seguinte, mais um. Mais um, mas... mais um então, a mano. Neguinha que fala. Mais um. O problema é ficar pegando e tirando capacete toda hora. Mas mais um então. Fechou. Mais um pra nós ver que o negócio pinga, né, mano? O negócio pinga. Então, só que agora eu vou ter esse nome aqui, você vai ver. Pode ser. Ai, ai, ai. Ele nem buzinou, mano. Não, isso aí não valeu não, filho. Não valeu não. Ué, arregou? Você não ia buzinar? Arregou? Eu tô esperando a sua buzinada. Ih, olha, rapaziada. Ele falou que três buzinadas. Três, eu tô esperando. É o seguinte, vai ser na minha três buzinadas então. Pode ser? Beleza. Na minha terceira, hein. Vamos. Ó, na terceira buzinada. Rapaziada, vamos tentar fazer um zerinho aqui. Mano, não sei se vai dar bom, tá ligado? Porque parece que o carro deu uma esquentada e eu não quero abusar do carrinho, né, mano? Não quero judiar dele, tá ligado? Esse carro aqui é zica e eu não quero judiar dele, tá ligado? Essa curva aqui eu tô louco pra fazer ela, mas hoje eu não posso, mano. Aí dá vontade, hein? Olha, pensou? Curva um dessa, moço. Tá maluco, hein? Mano, será que não vai conseguir acertar aqui, ó, um zero? Vamos dar uma esticadinha. Ó, será que dá pra Porsche? Acho que não, hein, filho. O inverteiro aqui é brabo, hein. Se acelerar o negócio, vai decolar, hein, moço. Vai decolar, hein, quer ver, ó. Mais um, mais uma. Mais uma, mais uma, mais uma. Aproveitar que o asfalto tá um pouco seco aqui. Tentar fazer um 0 a 100, né? Tentar fazer um 0 a 100. Tentar marcar aqui no painel. O problema é que a marcação do painel aqui é meio boba, né? Meio boba porque eu digo assim, ó. Tipo assim, na hora que você acelera ela, ele começa a patinar e já começa a marcar a velocidade. Vou colocar aqui no modo de pista, né? Vamos ver, um, dois, três e... Não marcou, caramba! Ah, mano! Não tá marcado, pô! Não marcou, mano! Não marcou! Ah, eu fico chateado, hein! Não tá marcado, pô! Vamos dar mais um aqui! Marcado aqui o negócio. Não marcou. Você vê o controle de tração ligado. Ele não deixa rodar. Vamos ver aqui, rapaziada. Vamos ver aqui, já fazer alguma coisa tudo. Vamos ver, vamos tentar coisar aqui esse aqui. Não foi. Quase que rola aqui de ponta cabeça. Agora vou tentar ir de controle de tração desligado mesmo. Porque o carro é muito leve pra muito motor, tá ligado? Então ele patina muito fácil. Patina muito fácil, tá ligado? Patina muito fácil mesmo, tá ligado? Muito fácil mesmo. Então vou colocar aqui, ó. Vou colocar no automático mesmo. Um, dois, três e... Vamos zerar aqui esse negócio. Um, dois, três e pau. Aqui, rapaziada, vai assombrar muito, hein? Acho que dá pra brincar muito ainda de corveteira, hein, moleque? Tá ganhando aqui mesmo, pra virar mais rápido. Aí, mais uma. Mais um. Fez 5 segundos, hein?
5 segundos. O problema tá tipo no. Agora vamos tentar no manual, vamos ver o tempo que a gente faz no manual. Olha lá, já começou a contar. Conhecer o carro primeiro, tá ligado? Nossa! Nossa, já dá vontade de ficar fazendo isso aqui o dia inteiro, mano. Mas não. Vamos parar, tá ligado? Vamos parar. Não vai dar pra me andar de XJ, porque tá chovendo pra caramba. E é isso, né, mano? Vamos pegar aqui, ó. Vamos voltar pra casa. Voltar pra casa, só mais uma, só mais uma, só mais uma, só mais uma. Não mata ninguém, né, rapaziada? Uma puxadinha não mata. Olha, mano. Não tem que ficar puxando o dia inteiro. Chega, senão nada não vai parar, mano. Senão ele vai ficar aqui o dia inteiro, tá ligado? Até amanhã. Até amanhã ele vai ficar aqui. Ó, oh, o motoque tá ali, o Neira tá ali. Deixa o drama ali do Neira, é né? Nave, né, mano? Falei é pra você que o Uno é zica, filho. Lógico, filho. Você viu lá. Mas, hein, o Corvette patinou pra sair, né? Mas no finalzinho aqui eu tava treinando umas arrancadas com ele, que eu acho que não vai ter boca pra os carros, não, hein? Ah, ali é tem porque motor, cinco né? Segundos eu fiz, filho. 5 segundos? 5 segundos, mesmo sem launch, hein? Sem launch. Não sei, mano. Acho que dá pra melhorar mais isso aí. Deixar o Corvette dar uma descansadona aí também, né, mano? Porque hoje foi hard pro PG, mano. Hoje eu judiei dele. Bom, gente, por hoje é só. Não esquece de me seguir lá no Instagram, que eu vou estar postando algumas coisas por lá. Então já corre lá no meu Insta agora, que é Mike Moraes. Me segue lá. E até amanhã, hein? 12:00 e 6:00 da tarde tem vídeo aqui no canal. Vamos indo nessa. Muito obrigado, todo mundo. E até a próxima, hein? É nóis. Valeu. Fui.